Especial de sábado. Aliás, muito especial, porque este é o mês de comemoração dos 2 anos do programa. E a gente, nessa comemoração com informação e entretenimento, vamos até o Mercado Público, onde está a repórter Karina Coppi. Karina está lá, já bem animada, sorridente, fazendo parte da história do Balanço Geral. Hoje é dia de festa, na verdade, aqui com a informação e aí com diversão. Karina, boa tarde, bom trabalho. Oi, Dino. Boa tarde para você. Boa tarde a todos que estão acompanhando esse Balanço Geral especial de sábado. Especial porque a gente está comemorando os 2 anos do Balanço Geral Floripa e a gente invadiu o mercado público tão tradicional aqui no centro de Florianópolis, reúne a melhor gastronomia da nossa cidade e a gente veio para cá para trazer diversão para o público, trazer música e alegria para quem está aqui nesse sábado aqui no mercado público. Tem muita gente por aqui. Sábado, né? Muita gente passeando, comendo aqui. Eu vou caminhar um pouquinho para mostrar que tem uma figura que é símbolo do Balanço Geral, que, claro, tá por aqui. Vou chegar por aqui, ó, porque quem, claro, tá por aqui com a família é o Polito. Polito! E aí? Você não podia faltar, claro, no Balanço Geral. E que coisa boa comemorar o Balanço Geral, os 2 anos aqui no Mercado. Verdade, gente. Prazer estar aqui com vocês hoje de uma forma diferente, trazendo a Banda das Aranha, com muita gente, com uma energia boa, que tem tudo a ver com Florianópolis, no coração da cidade, de um programa que tem conquistado cada vez mais as pessoas, que a gente só tem a agradecer. Eu acho que o que a gente não pode esquecer de falar, né, Polito, é que tem uma equipe por trás das câmeras, uma galera lá na redação que nos ajuda a fazer esse Balanço Geral. Eu acho que esse é um dos pontos mais fantásticos dessa história, porque a gente não só formou um grande programa, a gente formou uma grande família. E as pessoas têm se unido cada dia mais, porque todo mundo ama o que faz. Não é à toa que o programa tem dado certo, porque a gente tem não só trazido as informações da comunidade, levado informações, funcionando como uma espécie de ponte, poder público, as pessoas que acompanham, as cidades que estão na grande Florianópolis, mas tem trazido as informações para a família catarinense. Eu acho que isso tem sido um grande diferencial. E a família está aqui, nada melhor do que a nossa família, né? Olha aqui a Alice, a Maitê, minha esposa. Legal, gente. A essência da cidade é isso, são as pessoas que constroem esse lugar que é um dos mais desejados do Brasil e que tem que ser mostrado pelo lado bom que tem. E o Balanço Geral tem um diferencial aqui em Santa Catarina, aqui em Florianópolis, que é um programa longo de 2 horas, é um diferencial, e depois entra com entretenimento, vocês divertindo o público. É totalmente diferente, é uma novidade, uma inovação no Brasil. É, eu costumo brincar e digo sempre o seguinte, é a montanha-russa da notícia. Porque o programa ele se transforma várias vezes ao longo do decorrer da construção. No começo ele é de um jeito, no meio ele é de outro, no final ele tem uma outra forma, depois entra a Venenosa, que também é parte do Balanço Geral, que é o entretenimento. E é muito legal, e aos poucos a gente tem conquistado cada vez mais pessoas. Eu realmente só tenho a agradecer, me considero uma pessoa abençoada por Deus, porque é realmente um privilégio morar numa cidade como Florianópolis, num estado como Santa Catarina, ter os amigos que a gente tem, os profissionais que nós somos, gente que se uniu para fazer realmente trazer um material, trazer a informação com verdade e com profissionalismo. Acho que a gente tem conseguido isso daí, as pessoas têm sentido isso, a gente tem sentido essa energia nas ruas, o que é muito legal, é uma honra. Com certeza, mamãe. Vou te deixar comer um peixinho, aproveitar com a família, o mercado público, e a gente vai ficar por aqui, Dino. A gente vai ficar aqui no mercado público ao longo de todo o Balanço Geral deste sábado. A expectativa é que às 3 horas da tarde, quem ainda está aqui pelo centro ou está em casa e quiser correr aqui para o mercado público, às 15 horas vai começar um acústico do Das Aranha, exclusivo aqui dentro do mercado público. Então o pessoal pode se organizar ainda, pessoal que está no comércio, pessoal que está circulando por aqui, vir para cá, vir aqui para o mercado público para acompanhar. A banda já está chegando, o pessoal está se organizando, tem um palco montado aqui em meio ao mercado público para estar com esse pessoal por aqui. Então, o pessoal que está se organizando, vem para cá, vem para o mercado público e ao longo do Balanço Geral, o pessoal fica em casa acompanhando com a gente, que tem muita atração legal, a gente vai voltar com muita coisa bacana direto do mercado público neste sábado especial, 2 anos do Balanço Geral. Dino, contigo aí no estúdio.